empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Salve, aventureiros! Para de copiar os outros! Tudo bem com vocês? Não! Meu Deus! Estamos indo aqui para o camping do Monjolim. Agora a gente vai preparar um macarrão ao sugo com vinho. Vinho suave. Depois já prepara um churrascão. Já fomos na Gruta dos Anjos, já fomos lá no Mirante do Cristo. Ai, que boizão. E vamos retornar ao campo do Juninho. Nós podemos fazer um trekking depois pelo Rio do Peixe. Vamos tentar. Aqui era bem gostoso andar, ó. Larguei o carro. Dança demais, ó. Tem que tomar boa.
profissionais. Face to face, I found my pain beneath the lies and broken dreams. Lost the love I had in me, it tore me apart, fade away. I felt so lost, but I held on to what I had. For what it's worth. Agora estamos chegando no camping. A gente vai entrar. Vamos mostrar o camping gigante. Tá chegando. Aqui nós pegamos as lenhas ontem para a fogueira. A nossa pousada aqui é 100 metros. Chegou pousada, camping do Monjolinho. O café da manhã compensou, né? Café da manhã top aqui. Você paga 30 por pessoa. Na verdade, 35, só que a mãe dela errou o preço e deixou por 30. Deu um cafezão na manhã top com bolos e tortas salgadas e pães frios, fruta, suco, café, tudo. Eles moram aqui nessa casinha da recepção. Tem um chalezinho para quem não é aventureiro, quem é Nutella, fica aqui, ó. Aqui tem um lago de pesca, que é bem difícil ver peixe, mas às vezes tem. Tem uns três peixes. É, pescaram ontem, então tem dois. Nossa barraca está aqui. Cozinha, que é para que o carro. Lá em cima tem banheiro. Uma área gostosa aqui. E os amiguinhos estão passeando. Aqui nossa casinha. Tirei a varanda, não era para mostrar. Aqui é a cozinha externa, churrasqueirinha, ali é a nossa fogueira. Agora preparar o macarrão ao sugo, né? Ah, é? Acompanhamento de vinho. Face to face I found my pain beneath the lies and broken dreams. Lost the love I had in me, it tore me apart, fade away.